Fala, rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um videozão aqui de 500x, a nossa rotina diária, nossa correria diária aqui. Vamos voltar para casa. Pro pessoal que sempre participa aí, já inicio o vídeo pedindo para deixar aquele like para fortalecer. Se inscrever se ainda não for inscrito. Não custa nada e ajuda muito a gente a continuar produzindo conteúdo para vocês, beleza? Então vamos que vamos. Hoje é 12 de agosto de 2022. Tá um dia muito frio e ventando muito também. Não tenho noção pra falar pra vocês agora quantos graus fez hoje de manhã. Sei lá, 13 por aí. Mas tava muito vento. Chegou a ter ciclone aqui no país, lá na região sul. Então tá. Estamos em estado de alerta aí com esses ventos. Lá na região parece que causou bastante estrago. Tá muito fácil pro pessoal lá do sul, não. Eu não lembro agora exatamente as cidades, as regiões certinho lá que foi afetado, mas teve. Então vamos que vamos, galera. Vocês vêm comigo. Colisão de 500X. Isso aqui é uma moto muito querida pelo brasileiro, que caiu no gosto, mas é lógico, faz sentido, né? Sempre falo para vocês que a moto é excelente. Ressalto aqui as várias qualidades dela. Defeitos são muito poucos, ao meu ver. E é isso, vamos que vamos. A GoPro tá só com um pouquinho de bateria. Eu dei uma carguinha lá, acho que eu saí com 11 ou 12% de bateria no máximo. Só para gravar um vídeo rapidinho aqui para vocês, depois eu vou testar. Subi ele no YouTube porque eu fiz um upgrade de internet lá de casa, então eu quero testar. Então é isso aí, vocês vêm comigo aqui pela divisa entre Mojimirim e Mojiguaçu. Esse horário é um horário de pico, de bastante movimento. Ó, vocês podem ver que ali na rotatória tá tudo parado, tá vendo ali? Então a gente tem que tomar cuidado nesses horários aqui, porque é perigoso. A moto está com quase 300 km rodados com esse tanque aqui. Geralmente ela faz de 310 a 330 ou quase 330 antes de entrar na reserva. Aí depende da mão. Olha uma Honda ADV aí, bem legal essa motinha. Apesar de ser bem cara, eu acho ela bem legal mesmo. ADV, nossa, a Biza ali tá fumando, hein? Fumando e fumando bem. Diz que a Honda ADV vai chegar aqui para nós a 160 também. Tem a ADV, eu acho que é a X-ADV, a X-ADV, que é 750. Motor da NC. Bem legal, bem tecnológica, diferentona, mas também bastante cara. Mas é muito bom que devagar vem chegando essas novidades no Brasil. O pessoal vai tendo acesso a mais opções. A Honda acabou de lançar também a Forza 350, que é uma scooter, né? Bastante cara para variar, mas para quem gosta, né, e quem quiser,
é uma opção a mais aí. Em breve, eu acho que, tomara que esse ano ainda, eles revelem finalmente a nova Hornet, né? Que já é oficial. Muito provavelmente ela vai ser 750 cilindradas, motor 2 cilindros, galera, pelo que tem divulgado até agora, tá? Não é nada comprovado, mas tem uns vidinhos aí da própria Honda. Não tá escrito em nenhum lugar, mas ela já soltou, né, um vídeo mostrando um motor com 2 cilindros e na animação lá, e um vídeo com o som da moto também, que é aquilo lá, é 2 cilindros. Ou seria talvez um V4, mas duvido muito. Tem bastante cara de ser 2 cilindros. Talvez crossplane, não sei. Vamos ver. E o rumor também diz que não seria só a Hornet 750, seria toda uma linha nova de moto 750. Uma possível nova Transalp 750, a Hornet. A Transalp seria a Trail, né? Porque tem a 500X, mas tem a NC 750, mas a NC não é uma Trail. Ela é uma crossover. Então seria a Trail, seria essa nova Transalp com o mesmo motor da Hornet. E uma CBR também, uma CBR 750, faz parte dos rumores também. O que saiu, que eu vi saindo, uma imagem lá na gringa especulativa, é que seria talvez uma CBR 750RR, tá? Quando a gente fala de CBR RR, são realmente as esportivas, não é igual a CBR 500, por exemplo. Não é igual a CBR 600F, antiga Hornet de carenagem, ou a CBR 650. Esse caminhão aí, vamos embora. Então, eu não sei não, cara, se daria certo uma CBR 750RR com apelo esportivo.